Ora bom, salve rapaziada, olá, como é que vocês estão? Está tudo bem com todos vocês? Novo satélitezinho, estou com o Mavic Mini para um voo FPV, tá bom? Já tenho que estar aqui com os braços no ar porque só tenho este espacinho de cabo, tá bom pessoal? Ora bom, vamos ver aqui, configurações do voo, está nos 500 metros de altura, está tudo bem. Agora vamos pegar e vamos fazer o seguinte, vamos lá levantar o menino, Maviczinho Mini, no bagulho, Begin, ok, a levantar o bichinho, já está no ar, agora vamos sair fora, que é para levantar mais um pouco, que é para o drone não bater em nada, tá bom rapaziada? Bom, estou com as anteninhas 2.4, vamos puxá-lo aqui para este sítio, clicar aqui outra vez, e agora já está no modo posicione, prontinho, vamos deixar assim aqui que é para, se eu precisar, de o passar para o modo sport, tá bom? Meu pai, que vento! Bom rapaziada, aqui vamos nós, vamos fazer aqui um voozinho, é assim, ainda tenho que remediar com este, pronto, com este... Como é que vos vou explicar? Com esta pontinha de cabo até chegar o, né? Até chegar o adaptador do OTG. Ok. E bom, tenho distância, tenho tudo. Carráculas, meu pai. Já estive. Olhem só, está ali já povo em cima da ponte. Este voo é mais cansativo que o Maviczinho Mini, tá? Pessoal, ando lá acima três pessoas. Bom, vamos lá. Vamos ver se ele chega lá em baixo. Tá bom? Temos aqui a mirazinha, ó. E o vento que está. E eu a voar aqui com o bichinho, hein, tio? Ah, bichinho maluco! Adoro este bichinho. Só não voa, mas é meter mais por baixo daqueles cabos. Opa, que já está a perder sinal. Tá bom? Vamos lá subir aqui um pouco. Vamos ver se ele chega ali em cima. Como o Mavic 2 Pro chegou, hein, tio? Vamos lá ver. Está bom, ele está a ir. Ele está a ir, o menino. Está no modo GPS. Estou completamente fechado. Meu, como estão a funcionar estas antenas. Como estas antenas funcionam bem, rapaziada. Eu vou-vos deixar uma vez mais neste link da descrição... Aí na descrição o link, desculpem lá. Tá bom? Vou-vos deixar aí na descrição o link das antenas. Mas atenção, elas só fazem 2.4, tá rapaziada? Opa! É, eu estou a voar num sítio muito difícil, hein tio? Vamos lá descer. Atenção que este aqui não tem sensores, hein? Rapaziada, e este não tem sensores, eu estou aqui com um pouco de perca de sinal, agora com o bichinho a vinda para cá, ah, vamos lá, devagarinho, vamos descer por aqui, que eu sei que por aqui não tem estira, né, meu, estou com perca de sinal, pessoal, agora estou com perquinha de sinal, só abrindo mesmo o menino, aquilo vai. Bom, agora sim, agora ele vai abrir, ainda vou descer mais, agora vamos ir para a parte de baixo, ok, agora abriu, sim senhora, hein, meus amigos, agora está bom, eu acho que, eu não sei se já voei aqui com o Mavic Mini lá para baixo ou não, tá bom rapaziada, ainda não sei, meu, não estou lembrado, talvez já tenha voado, ou talvez não, que eu vou em muitos sítios, só que agora é assim, eu vou parar aqui, vou levantar o óculo aqui um pouquinho, que é para eu ter uma noção e vou-me virar ali para baixo, assim, ok, meus amigos, prontos, já estou virado lá para baixo, na direção do drone, é porque eu estou aqui no sítio mesmo muito difícil, e agora vamos ver qual é que vai ser... Qual é que vai ser
qual é que vai ser o bagulho aqui. Vamos ver, 80% de bateria, tenho 8, 9, 10 satélites. E vamos agora tentar ir lá em baixo, lembrando que são 1200 metros, tá bom? Ok, pessoal? São 1200 metros até aqueles cabos. E já vi a imagem no cartão de memória, meu pai. Passou a milímetros o drone do... Passou a milímetros dos cabos. É, lembrando que eu fiquei sem ver nada, né? Meus amigos. O Mavic 2 desconectou, é? E este aqui, não sei se vai lá chegar, mas... Só se levantar, não é mesmo? É, tem que vir por cima, porque claro, este drone aqui não aguenta tanto, não é, pessoal? Já não posso voar aqui tão baixinho, ó. Este chegou a metade e já perde sinal, mesmo com as antenas. Tá? É, meu, já estou com perca. Este aqui é que eu nunca conseguia passar lá em baixo pelos cabos. Vamos ter que levantar. Não é mesmo? Vamos ter que levantar e vamos... Tchingling. É, meu pai. É. Foi aos 650 metros. Não vai mais, pessoal. Não vou estar a arriscar, porque vocês já sabem como é que é. Perco o sinal e depois já era, né? Tá bom? Vamos lá. Vamos lá afundar aqui. Vou fazer o seguinte, vou parar aqui um pouquinho para passar para o modo Sport. Ah, que solinho quentinho que está agora a brilhar. Agora, ó, uma pancadinha à direita, já está. Agora vou dar aquela pancadinha para baixo, assim. Já fica no modo Position, sai fora e já era. Já está o bichinho no modo Sport, entendeu? Tá bom? Ok, meus amigos. Vamos lá agora acabar de fazer o voo em modo Sport. Meu... Naquele vídeo anterior já tinha uma águia aí à pega, mano. Subir o gimbal aqui um pouco. E agora vamos tentar ir lá em cima, meu. Nós é louco, e é louco mesmo no bagulho. Portanto, meus amigos. Este faz pouquinho barulho, sabem? Vamos tentar vir por aqui. Qualquer coisa a gente sobe. Oxalá não vá perder sinal agora aqui. Hein, rapaziada? Mas eu acredito que não. Aqui já estou mais aberto. Ele aqui já tem um rendimento bem melhor. Tá bom? Aí já, já. Eu aqui já não estou... Aqui já não estou tão fechado, tá bom? Olhem só que toma, que imagem, é? Olhem aí, ó. Passar aqui pela casa. Tá bom? Meu, simplesmente, olhem só. Aberto, olhem só como é que ele está, meu. Que lindo que está, hein, tio? Nossa, maravilhoso, rapaziada. Vamos... Vamos vir por aqui, assim, que é por causa de não haver... Por causa de não haver surpresas. Tá bom? Que este é um drone muito levezinho, meus amigos. Hein? Olhem o que ele está aí lá para cima, brother. Tá bom? Olhem só o que ele está aí, o menino. Olé! Nossa senhora, que espetáculo! Está um espetáculo, rapaziada. Vamos apontar a mira aqui da Drone BR aqui por este lado. Mira apontada. E já podemos passar por aqui, ó. Nhum, ó. Op. Mais cabos! Oxê! Nossa senhora! Eu tenho... Eu sei que está aqui um cabo fino. Olhem aí, tem aqui um cabo que eu vi, pessoal. Não sei onde é que ele está, mano. Caracolos, tio. Vamos lá subir. Meu pai. Caracolos, hoje é o dia dos cabos, mano. Pessoal, eu vos vou garantir uma coisa. Se eu não tinha dedo neste momento, meus amigos, o drone tinha batido. O dronezinho tinha batido, meus queridos amigos. Alto, perdeu o sinal, meus amigos. Não está a subir. Não arrisquem ir sem sinal. Olhem se eu perco o sinal ali onde tinha aquele cabo, hein? Meus queridos amigos, eu já vos falei nos outros vídeos que aqui... Eu aqui estava a temer pelos cabos, mano. E olhem que já está quase a 2 km de distância. Vamos voltar. Vamos lá, começar aqui a descer, virar, dar aquela viradinha.
A minha direciona e agora vamos começar a voltar. Meu pai, fiquei sem sinal. Entendeu? Opa, opa, opa. Vamos ter que subir. Apontar já para a minha direção. Meu, estou com a imagem granulada para cacete. A minha direção é esta, vamos lá. Alto. Já limpou. Boa. Limpou a imagem. Meu Jesus. Olhem que voar neste sítio não é nada fácil. Hein, meus queridos amigos? Não é nada fácil. Meu. Carráculas, abre logo de uma vez, filhinho. Ah, mano do céu. Bom, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. A ponte fica bem lá embaixo. Minha direção é esta. Já está a uns 900 metros de distância. Tá bom. E agora vamos começar a afundar aqui. Estou fechado. Mas eu quando chegar ali ao pé da ponte já... Já começa a ficar melhor. Pessoal, já é a segunda vez que quase dou uma marretada nos cabos, hein, tio? Hoje. Meu pai. Se eu não beijo aquele cabo, meus amigos, vocês... É assim, eu mal o vi. Tá bom? Eu mal vi o raio do cabo. Mas sei que detetei ali um cabo qualquer. Vamos passar aqui por cima, mas é da ponte. Aqui tem mais cabos, né? Aqui também tem mais. Ok. Deixa-me só ver se eu estou virado para o mato. Pois estou. Oh, mãe do céu. Por isso é que eu estava com a perca de sinal. Estava aqui com o raio do controle virado para o mato, brother. Bom, vamos vir aqui agora. Olhem aí, que barraquinho. E lembrando que assim, apareceu aquele cabo e no modo Sport, meus amigos, hein, tio? Agora melhorou o sinal, já estou mais ou menos na direção do Xingling. Vamos parar aqui para modo GPS, já está. E agora vamos fazer isto assim e já está aqui no... Já está o bichinho no modo GPS, tá bom? E pronto, e vamos lá, vamos ver aqui. O que é que tem aqui? Aqui um pauzinho, uma moita de palha, qualquer coisa. Hã? Ó. Sim, senhor. Nossa senhora, que este primeiro tique da Drone BR assusta. Agora vamos passar por aqui. Não é mesmo, ó? Vamos passar por ali. Ó. Ainda não bateu? Ainda não. Não, vamos lá passar, opa. Assim... Passemos. E agora vamos passar para cá outra vez. Deixem-me só vir aqui. Vamos virar o dronezinho. Assim. E agora vamos lá passar outra vez. Então, vamos passar por aqui. Assim, não posso ir muito rento ao chão porque, né? O bichinho, vocês já sabem como é que é. Vamos lá. Vamos apontar a mira. E agora vamos passar por aqui, ó. Mim, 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 mim. E ele é pequenino, ele passa em qualquer lado, este bichinho. Bom, agora vamos vir aqui, ó. Está aqui uma barraquinha, que é para uma pessoa se quiser beber uma cervejinha, tal. Pim, pam, pum, ó. Andai o people. E agora vamos vir aqui para o lado da ponte. Só que aqui tem cabos. Está cheio deles. Meus queridos amigos, vamos ali ver a pantera. Deixa-me ver. Meu, aqui sei que tem os cabos. Mano, pai do céu, eles são tão fininhos que eu nem os vejo. Está-me a cheirar ao cigarro, anda por aqui alguém perto a fumar. Tá bom? Anda aqui alguém próximo. Deu-me um cheirinho aqui a cigarro. Onde é que está a minha panterinha? Minha panteirinha está por aqui, hein, tio? Deixa-me cá ver. Está ali, ó. Está aqui embaixo, estacionada, a minha panteirinha, ó. Estão a ver lá aí? Bateria 29% e eu aqui a divertir-me, meus queridos amigos. Tá bom, vamos embora trazer o drone, mano, pai do céu, hein. Vamos lá. Bom, vamos
E assim, eu dei conta da bateria, meu. Estava a gostar tanto do voo. Estava-me a saber tão bem este voo que eu dei conta da bateria, tipo, quando isto acendeu a vermelho. Vocês acreditam? É assim, lembrando que o vídeo é mais curto, porque assim, eu estou a voar no, voei no modo Sport e hoje está muito lento, tá bom? Por isso é que ele gastou a bateria mais rápido. Olha, eu estou ali. Vamos inspecionar se anda aqui alguém. Hã? Meu. Tá bom? Vamos dar aqui uma vistinha de olhos primeiro, a ver se anda por aqui alguém. Eu cheiro a um cigarro, brother. Tá bem, pronto. Queres ir? Queres ir? Oh, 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 oh. Tá um bichinho, vamos. Anda lá para cima, meu menino. Assim. Bom, vou deixar aquele beijinho grande aqui à minha fã número 1, que é a minha mamá linda. Ok? Pronto, meus amigos, aquele grande abraço então de coração para todos. Vou fazer mais um bolzinho a seguir. Ok? Onde é que eu estou? Estou aqui, ó. Exatamente, estou aqui, hein, tio? E virado para o raio do mato, não é? Como sempre, mano. Olhem aqui, tenho que estar assim com os braços ou assim. Porque eu não posso... Eu não tenho mais cabo, tá bom, pessoal? Só estou com uns 20 centímetros, ó, ó. Está mesmo... Tenho que estar com o controle encostado aos óculos, tá bom? Para ter espaço. Meus queridos, um grande abraço. Fiquem todos bem. E vemo-nos no próximo voo. Um abraço em geral a todos e tchau, tchau. Fiquem bem, amigos. Obrigado a todos por tudo. Comentários, vossas inscrições. Meu, estamos juntos. Qualquer coisa a gente ajuda aí na boa, vocês sabem. Tá bom, pessoal? Até o próximo. Vemo-nos no próximo e último voo. Tchau.